com 7 gols, esperando o apito do Marcelo Aparecido de Souza. Tudo pronto, autoriza o árbitro, toca na bola o Taubaté, não tá valendo. Houve uma invasão ali por parte do jogador do Taubaté. Vai apitar mais uma vez o Marcelo Aparecido e agora sim, toca na bola Everton. Dá saída para o time do Taubaté. E a primeira chegada ali do lado esquerdo do Gilton, cortando para o Guarani, o arremesso lateral é para a equipe do Vale do Paraíba. Alex Silva para reposição. Kaique. Dificuldade para sair da marcação, Guarani retoma. Guarani que completa no próximo domingo 106 anos. Está sendo preparada uma grande festa para o jogo contra o Sertãozinho lá no estádio Brinco de Ouro da Princesa. A gente está mostrando a invasão do Kaique no momento da saída ali por parte do Everton. E por isso teve que voltar de novo o time do Taubaté e tocar na bola mais uma vez o Everton, para a bola estar em jogo no início aqui no estádio Joaquim de Moraes Filho. Vai para a cobrança do lateral Gilton. Faz o lançamento lá para o Eliandro. Desvia, chega a defesa do Taubaté com o Júnior Campos mandando a bola para a lateral. O arremesso é para a equipe bugrina. Torcedor do Taubaté tenta dar um ânimo a mais para a equipe em campo, o time não vence há 3 rodadas. Aí de novo para a reposição, o Guarani com o Gilton. Ameaçou jogar lá para frente, ficou pensando, demorou um pouco, Eliandro. Lennon. Bate a bola para frente no campo de ataque. E a falta já marcada na chegada do lateral esquerdo, Israel. Chegou empurrando o Auremir. A falta é para o Guarani cobrar. Está posicionado o lateral Lennon. Lennon parte para o lançamento, era para o Fumagalli, errou e mesmo assim a defesa do Taubaté não quis se complicar ali dentro da área com o Júnior Campos desviando para a lateral. De novo Lennon na reposição. Fumagalli domina, evita bem a saída. Mostrou habilidade, mas na hora do passe errou o toque adiante para o Bruno Nazário. Guarani retoma, Lennon. O lateral já está sendo apontado ali, assistente Patrick Bardauil pegou a saída de bola, o arremesso é para o time do Taubaté. Esse é o treinador do Taubaté, o Evaristo Pisa. Vai aí o Israel, bate o lateral, joga à frente, o Guarani tira com o Lennon. Na passagem do Eliandro, veio primeiro para o corte o Nildo. Na sequência Éder, a disputa, Auremir sobe, a bola toca ainda por último no corpo do Thiago Tremonte, mais um arremesso e de lateral em lateral, o Guarani vai chegando aqui no setor ofensivo em busca do primeiro gol. Pro arremesso Lennon. Vem para dominar Alan Mota. Thiago Tremonte. Aí passa para receber, o passe muito forte para ele, não conseguiu chegar até a bola, não alcançou o Thiago Tremonte. E o Lennon é o jogador que mais trabalha nesse princípio de partida. Vai para mais uma cobrança de lateral. Desviou Israel. São os primeiros minutos aqui em Taubaté. De Taubaté 0, Guarani 0. Alan Mota, cercado pelos jogadores do Guarani, toca para trás. Júnior Campos de novo despacha para a lateral e desaba ali. Caiu o zagueiro do Taubaté, tá sentindo o tornozelo esquerdo, Júnior Campos, o arremesso é para o Guarani. Enquanto tá caído o Júnior Campos, a gente aproveita para mostrar a relação dos reservas do Taubaté. Para esta noite, o técnico Evaristo Pisa conta no banco de reservas com o goleiro Maurício, Luiz Felipe, Rafael Rosa, Vitor Rossini, Gabriel, Léo Aro e o Richelli. Pisou em falso e machucou o tornozelo esquerdo ali, uma leve torção do Júnior Campos, que está sendo atendido neste momento pelo médico do Taubaté. Luiz Felipe já está no aquecimento aqui.
não é retirado de campo. E aí, por outro ângulo, a disputa na jogada com o Enderson do Guarani, e ele sozinho acaba se contundindo. Você falou do Guarani, 106 anos, né? Esquadrão imortal de 78, Neneca, Mauro, Gomes, Edson, Miranda, Zé Carlos, Zenon e Renato, capitão Careca e Bozó. Dá saudade do torcedor bugrino com Carlos Alberto Silva? Tem escanteio, o Guarani vai se aproximando para fazer a cobrança. O Fumagalli, toda a apreensão do goleiro Célio ali na área do Taubaté. O Guarani coloca Diego Jussani e Genilson, os dois zagueiros lá para a área. E a experiência do Fumagalli na bola parada, na cobrança do escanteio. Partiu então, pé direito, lentamente, Fumagalli manda para a área, sai mal Célio, vem por baixo para tirar Éder. Saiu de forma esquisita o goleiro Célio do Taubaté e quase o Guarani tirou o proveito. Júnior Campos mancando, já voltou para a partida. Recupera a bola o Guarani. Vai levando o Bruno Nazário. Tentou jogar para o Leandro, cortou de passagem o zagueiro Éder. Agora chega Fumagalli. Faz o giro. E aí o domínio do Kaique, várias vezes controlando a bola no peito e tocando agora para o Israel. Salvou a saída, não. O assistente está acusando a saída de bola, confesso que eu não tive a mesma impressão. E olha, mais uma vez, o domínio, a qualidade ao receber essa bola do Kaique, tratou bem. Mas o arremesso lateral é para o Guarani fazer a cobrança. E na bola, mais uma vez, ele, Lennon. Eliandro amortece com o peito e a bola vem para fora. A gente vai acompanhar a relação dos reservas agora do Guarani. O Guarani traz como goleiro reserva esta noite o Luiz Henrique, Renato, Denis Neves, Aleph, Brian Samúdio, Escobar e o Lohan. É a lista de suplentes do técnico Oswaldo Alvarez, o Vadão. Se movimenta o Guarani com o Gilton no campo ofensivo. Partiu o lançamento lá para a área para o Bruno Nazário. Célio na proteção do zagueiro Júnior Campos. O Célio saiu para fazer a defesa e caído está o Bruno Nazário, sentindo agora o jogador do Guarani. A gente vai rever o cruzamento do Gilton. A bola vem na diagonal para o Bruno Nazário. Ele se choca junto ao corpo do Célio, do goleiro do Taubaté, e cai imediatamente. Bateu com o rosto no peito do Célio e acabou desabando na área o Bruno Nazário. Sport TV, somos todos campeões. Vivo, planos família para compartilhar, juntar e viver tudo. E tá sangrando bastante o Bruno Nazário. Tá sendo já atendido pelo médico do Guarani. O Samudio já está aqui no aquecimento, correndo para lá e para cá, se preparando caso precise entrar. E sobrou um cotovelo, cotovelo direito do goleiro Célio, acaba atingindo ali a testa do Bruno Nazário. No primeiro momento, né, Rivelino Teixeira, a impressão que foi um lance tranquilo, que ele já se levantaria, mas há um corte ali no Bruno Nazário, e por isso todo esse sangramento e o jogo está parado. É, sem intenção, lógico, realmente uma muralha o goleiro está batendo, né? Fez a proteção, teve o choque, mas aquele cotovelo totalmente involuntário. O próprio Célio já demonstrou uma preocupação ali no lance. Assim que ele atingiu o jogador do Guarani, o Bruno Nazário, já pediu para os médicos chegarem rapidamente, colocou a bola para fora. Então parece que ele mesmo ali no momento já percebeu a gravidade da situação. Guarani fica, portanto, com um jogador a menos. Veja aí o atendimento ao Bruno Nazário. E o médico do Guarani não consegue estancar ali o sangramento, por isso continua sendo medicado, atendido o Bruno Nazário, enquanto o Taubaté retoma essa saída de bola aqui com Alan Mota. Vai levando Éder. De novo para o Alan Mota. 0-0, Taubaté e Guarani. Israel tenta sair da marcação, prefere o passe mais curto.
uma jogada mais tranquila ali com o Cassinho, que devolve a defesa com o Júnior Campos. E o trabalho do zagueiro Éder novamente. Alex Silva. Chegou Gilton desviando, afastou o lateral do Guarani. E o arremesso é para o Taubaté. Arremesso já batido com o Alex Silva. Alan Mota. Guarani dá espaço para ele. Ele joga aqui na lateral para o Israel. Balança o corpo, tenta tirar a marcação do Leandro. O lançamento para a área. Gilton lá na área do Guarani é quem afasta. Volta então para o Guarani. Fumagalli protege. Eliandro. Auremir bate de qualquer jeito para frente. Ela desvia no Kaique de novo. Auremir. Disputa intensa pela posse de bola. Auremir para o lançamento. O Ederson correu e aí ficou fácil para o recuo do zagueiro Éder para a chegada do goleiro Célio. E abertura também ali com Alex Silva, que dá uma acelerada mais no jogo e coloca o Taubaté para atacar. Thiago Tremonte tentou sair da marcação, perdeu na dividida, fez a falta o Thiago Tremonte. Enquanto o Marcelo Aparecido de Souza, você está vendo o Bruno Nazário, que vai voltar para o campo já já, conversando com o goleiro Leandro Santos, o árbitro do jogo. Parece que está passando mal o Leandro Santos, há um problema com o goleiro do Guarani. O árbitro está pedindo urgência para o médico do Guarani entrar em campo. O médico do Guarani estava cuidando agora há pouco do Bruno Nazário. Enfaixou a cabeça do Bruno Nazário e toda a atenção ao fundo você viu do treinador Oswaldo Alvarez Ovadão, preocupado com a situação agora do seu goleiro Leandro Santos. Está se sentindo mal. Toda a cabeça enfaixada do Bruno Nazário. Sofreu um corte ali na testa. Camisa com sangue, então a regra não permite, por medida de segurança. Ele vai ter que trocar essa camisa, o Bruno Nazário, para retornar para o campo de jogo. E o Leandro Santos, goleiro, continua sendo medicado. O doutor, o médico do Guarani, correu mais que todos os jogadores. Né? Acho que nunca trabalhou tanto aí, ó. O profissional aí da comissão técnica do Guarani. O mal-estar ali do Leandro Santos, goleiro do Guarani. Vamos ver se ele vai ter sequência no jogo, se vai continuar no gol do Guarani. O jogo continua parado. Nós passamos dos 12 minutos do primeiro tempo aqui no estádio Joaquim de Moraes Filho, 0-0 para Taubaté e Guarani. Agora sim, Diego Jussani bate a falta e manda lá para frente para a chegada do Lennon. Auremir. Pressionado, ele rola para trás para o Genilson. Na diagonal, um passe perigoso, uma bola atravessada. O Taubaté não tira proveito. Auremir. Tapinha na bola à frente. O Ederson gira, devolve no Auremir. Passa por Fumagalli. E vem no combate Éder, devolvendo a bola para o campo de defesa do Guarani. Genilson. Acompanha o zagueiro Júnior Campos. De canhota, chuta de qualquer maneira. Desvia ali no Kaique. Salvou a saída da bola. E o Israel se perde outra vez aqui pela lateral com bola e tudo. Jorge Vinícius, eu conversei aqui com o médico do Guarani, que me disse que o goleiro Leandro Santos, na verdade, está com sinusite e sentiu um mal-estar ali, mas vai continuar por enquanto, mais alguns minutos nesse primeiro tempo. Genilson, lançamento para o Eliandro, cortou o Israel, sobra do Alan Mota. Tenta arrancar Thiago Tremonte, dobrou a marcação em cima dele, o Guarani recupera na bola o lance, o Ederson, aqui para a direita com o Eliandro. 4 gols pelo Guarani no campeonato, artilheiro do time bugrino, o Eliandro com 4 gols na competição. Mas já perdeu a bola. Cassinho. O passe é para o Kaique. Lennon na marcação. Cassinho de novo. Alan Mota. Passa livre aqui na esquerda, Israel. Já recebe o lateral. Vem Taubaté. O passe por baixo, rasteirinho. De graça a bola, o Guarani tenta retomar a ação ofensiva no alto com o Eliandro.
E o Alex Silva foi tocado de passagem pelo Ederson. Falta do Ederson em cima do capitão do Taubaté, em cima do Alex Silva. Jorge Vinícius, o Bruno Nazário com bandagem na cabeça e uma nova camisa está de volta em campo. Vai se arrumando ali o Taubaté para cobrança de falta com o camisa 10 da equipe, o Cassinho. Está muito distante, provavelmente vai pintar um cruzamento na área do goleiro Leandro Santos. Partiu Cassinho, a meia altura. Afastou o lateral do Guarani, Gilton. Alan Mota fica com a segunda bola. A sobra por ali, Fumagalli pressionou, voltou com o Júnior Campos. Tentou por dentro com o Kaique, sobrou para o Kaique. Ganhou do Gilton, bateu para a defesa do Leandro Santos, mostrando que está bem. Está com sinusite, está meio tonto ali, mas foi para fazer uma grande defesa o Leandro Santos. Pressão do Taubaté, Kaique perdeu a bola sozinho ali, se desequilibrou. O Guarani retomou com o Fumagalli. E vai acelerando um pouco mais, Lennon para Leandro, bola curta demais, o Israel antecipou jogando para fora. Lançamento do Genilson, Leandro não conseguiu dominar, estava pressionado pelo Júnior Campos. Carrega o Taubaté de novo, Kaique no ataque, bateu no Lennon, deu sorte, hein? Sobrou para o Kaique de novo. E agora jogou a bola à frente, adiantou, o Genilson teve tempo de recuperar e mandar para fora. Novo arremesso lateral para o Taubaté. Alan Mota na cobrança. Recebeu do Cassinho e prepara o lançamento mais adiante. Thiago Tremonte não tirou proveito, Lennon para o Guarani. Avançou ali o Leandro, a sobra no toque errado do Éder para o Bruno Nazário. E na cobertura o Alan Mota. O gramado não é bom não, hein? O gramado tem uma grama rala, né? Parece que pouco seco, dificulta principalmente os jogadores técnicos, né? O Cassinho do Taubaté e principalmente o Magali, que é um jogador diferenciado. A bola não rola com tanta perfeição, né? Lennon cobra o lateral. Leandro protege, domina. Tenta evitar a saída e não consegue. Sport TV, somos todos campeões. Itaú, baixe o app, use, avalie. Bruno Nazário dominou bem, já chega o desarme do Júnior Campos para o Taubaté, novo arremesso lateral. Depois do médico do Guarani, o jogador que mais trabalha é o Lennon aqui. Bateu mais um lateral para a ponta para o Bruno Nazário, protege ali Israel. Bruno Nazário chega cometendo falta em cima do lateral esquerdo do Taubaté. Olha, a principal defesa da partida foi do goleiro Leandro Santos nesta batida do Kaique. Ele achou um espaço ali e atirou contra o gol Leandro Santos. Mesmo passando mal agora em pouco, a questão de 2-3 minutos atrás, o jogo ficou um pouco parado para ele que recebeu atendimento médico com uma sinusite, com uma tontura. Conseguiu operar até o momento a principal defesa, salvando o Guarani de tomar o gol. Alan Mota, chega o Leandro, o Auremir ali, para tentar tirar a bola dele. Auremir e Alan Mota, bola para fora, valeu todo o esforço do volante do Guarani, o Auremir. Bate mais um lateral, Lennon, Bruno Nazário e Israel. Israel de ponta de chuteira, joga a bola para fora. Vai o Guarani em direção ao gol do Taubaté. Lennon para o Leandro. Bola alta demais. Júnior Campos se atrapalha com o Éder. Sobra Fumagalli. O árbitro já está parando. Marcando um toque de mão do jogador do Guarani. Provavelmente do Leandro. Ele tentou ajeitar a bola com o braço. E aí não vale. O árbitro Marcelo Aparecido de Souza flagrou a falta. Veja a confusão dos zagueiros do Éder com o Júnior Campos. E a bola bate no braço esquerdo, já levantado do Leandro. Na sobra já para o Fumagalli, o jogo já estava paralisado. Ele já estava puxando o jogador do Taubaté também. Agora, Jorge, não é fácil marcar o Leandro, hein? Além da boa fase, é um jogador muito forte. Joga de costas para marcação, estilo pivô de futsal, né? Fumagalli
Tira Israel. Voltou para o Fumagalli. O Ederson. Carrega o Guarani. O Ederson tentou sair do Alex Silva. Foi puxado por trás. Para o árbitro. Marca falta e mostra cartão amarelo. Primeiro do jogo para o capitão do Taubaté, o lateral direito, Alex Silva. Ele veio puxando, veio numa marcação mais forte por trás. E aí quando viu que o Ederson já encaminharia ali para a entrada da área, para tentar até uma finalização, ele fez a falta e por isso tomou o cartão amarelo, o Alex Silva. Alex Silva cumpriu suspensão na última rodada, depois de ter levado 3 cartões amarelos, está voltando a equipe nesse jogo contra o Guarani. O Guarani tem Fumagalli e o zagueiro Diego Jussani. O Fumagalli é aquela bola mais colocada, o Diego Jussani é mais na pancada, na força, na cobrança da falta. Bom momento para o Guarani buscar o primeiro gol com 20 minutos do primeiro tempo aqui no Vale do Paraíba. O árbitro autoriza para a bola Fumagalli. Partiu Fumagalli, pé direito, a defesa no cantinho do Célio para salvar o Taubaté. Fumagalli é impressionante, é igual o vinho. Quanto mais tempo passa, mais fica mais solto, melhor em campo, mais à vontade, principalmente na bola parada, nessa cobrança de falta que você viu. O Fumagalli quase abriu o placar aqui para o Guarani, Riverino Teixeira. E quantos jogadores hoje no futebol brasileiro têm essa qualidade, essa tranquilidade, esse dom de cobrar falta, né? Fumagalli é uma das poucas exceções. Quem tem essa condição de ter um jogador de qualidade na cobrança de bola parada, de cobrança de falta, tem uma grande vantagem, né? O Guarani tem essa vantagem. Campeonato Carioca, quinta rodada. O Sport TV transmite hoje Vasco e Boa Vista. É na sequência de Taubaté e Guarani. Já já com Jader Rocha e Lédio Carmona, Vasco e Boa Vista. Quinta rodada da Taça Rio, Campeonato Carioca, para você curtir na sequência da Série A2. Jorge Vinícius, o Fumagalli, que foi artilheiro do Bugre nas últimas 3 temporadas e é o 5º artilheiro da história do clube com 83 gols, mas esse ano já está 12 rodadas sem balançar as redes. O último gol marcado foi contra o Oeste em Campinas na primeira rodada da 2. Bate o lateral, Gilton. Recebeu de Ederson. Gilton. Balança o corpo, toca atrás. O Ederson. Caiu, nova falta em cima de Ederson. Agora em a pouco foi o Alex Silva quem cometeu e desta vez o Nildo impediu a passagem do jogador bugrino. Fumagalli agora tem a companhia do lateral esquerdo Gilton. Os dois próximos à bola. O Gilton está conversando alguma coisa ali com o Fumagalli. O goleiro Célio coloca 2 jogadores na formação da barreira do Taubaté. E é o Fumagalli quem vem para fazer outra cobrança. Agora é cruzamento, hein? Autorizado, chega o Guarani, partiu o Fumagalli a meia altura. O desvio do Júnior Campos na sobra. Bateu mal pro gol, chutou para fora o Evandro. Não esperava, talvez, que essa bola sobrasse ali à frente da área para ele arrematar o Evandro. Ô Jorge, até por, ainda sobre essa cobrança de falta, que é uma situação tão rara hoje no futebol brasileiro, ter cobradores de falta. Conversava com o nosso coordenador Estevam, né? Longe de comparações, né? Mas o Guarani é um clube privilegiado, né? Hoje tem o Fumagalli, mas teve o Zenon também, que dispensa comentários com a bola parada quando brilhava com a camisa do Bugre, né? Olha o Kaique, chuta pro gol, a bola desvia no zagueiro Genilson e é escanteio pro Taubaté. E no próprio Guarani, né? Você pega na história do Guarani, o Neto, que vestiu também a camisa 10 do time bugrino, foi outro grande jogador da história do Guarani com sucesso nesse tipo de lance, em cobrança de falta. E escanteio também, né? Celeiro de craques, né? Vem pra cobrança de escanteio, Taubaté. Mais um problema aí com o jogador do Guarani, agora com o Lennon. O corte ali no queixo do jogador do Guarani. Tá sangrando, tá fora de campo. Guarani fica com 10. A cobrança de escanteio. Tira Diego Jussani. Afasta da área. Bugrina. A sobra.
é para o Taubaté. Uma bola colocada para trás para Alex Silva, teve que se virar. Vai chegando o Kaique, balança o corpo, tirou Genilson da jogada. E a bola sobra tranquila para o Auremir. Chutão para fora, arremesso lateral para o Taubaté. O Leno continua sendo atendido fora de campo. Alex Silva chega para dominar Thiago Tremonti. Melhor para o Gilton. Desvia por último na bola Gilton, cedendo arremesso lateral. Taubaté tem pressa, tem um jogador a mais. O Lennon ainda fora de campo. Alex Silva. Thiago Tremonti passa para receber, a bola não chega para ele. Errou o toque o Alan Mota. Éder. Aí o zagueiro Éder de novo. O Taubaté avançando. Diego Jussani. Vai subir Bruno Nazário, ganhou a bola na dividida pelo alto com Alan Mota. A sobra do goleiro Célio e o chutão para a lateral. O arremesso agora é para o Guarani. Dr. Luiz Augusto, que está aqui fazendo um curativo no queixo do Leron, abriu um pouquinho, está sangrando, tentando estancar esse sangramento para ele voltar para a partida. Médico do Guarani trabalhando e muito, hein, Jorge Vinícius? Demais. Segue 0-0 aqui em Taubaté. Alex Silva. Tenta a jogada. O Evandro conseguiu fazer um lance bonito. Fez ali a jogada dando um chapéu no jogador do Taubaté, mas já perdeu a bola. Israel joga à frente, adianta. Auremir entende o movimento, toma para o Guarani. Ainda o Auremir, pressionado pelo Israel. Vai subir Eliandro. Melhora o Júnior Campos. Alan Mota. Cassinho. Era para o Kaique, bola curta demais, o Genilson apareceu para tirar e agora o Eliandro. Ele contra a defesa do Taubaté. Chega Éder, Eliandro, passou pelo Éder, o passe para o Ederson. E na cobertura o Alex Silva para tirar essa bola da área do Taubaté. Fica com o Israel. Kaique. Boa inversão. Solto, recebe a bola Nildo, ajeitou para o pé esquerdo, a batida do Nildo em cima da defesa do Guarani, bateu no Genilton, voltou ainda para o Kaique, ajeitou, bateu para a defesa do Leandro Santos. Tá interessante esse duelo, Kaique e Leandro Santos. Por enquanto o Leandro Santos vai ganhando todas, impediu mais uma vez o gol do Taubaté e caiu após fazer a defesa. O Leandro Santos jogou a bola para a lateral e fez um sinal. Parece que ele não vai ter condição de seguir na partida. Ó, ele faz a defesa e vai jogar a bola para a lateral. Você está revendo a jogada do Kaique por outro ângulo. Ele bateu no goleiro, mas o Leandro Santos conseguiu fazer a defesa e faz um sinal já para o banco de reservas. Ele está com uma sinusite. E essa sinusite está atrapalhando muito. Está sentindo muito mal, está tendo tonturas o Leandro Santos e por isso não vai seguir na partida. O Guarani vai perder o seu goleiro titular, Revelino Teixeira. É, perde uma substituição, né? Mas com sinusite, ele já fez duas grandes defesas. O jogo é muito igual. O que pesa é reconhecer que o Taubaté teve as duas melhores oportunidades, mas os dois times estão passando direto a bola, não passam pela criatividade no meio de campo. E aproveitando essa paralisação, o Jason trouxe a informação que o Fumagalli está entre os maiores artilheiros do Guarani. Essa vai ficar fácil para os fanáticos do Guarani, mas para você, quem é o maior artilheiro do Guarani? Você sabe, não? Careca, talvez? Eu tinha certeza em responder isso. Zuza, 149 gols. Careca é o segundo, com 109. O que eu vi jogar foi o Careca. Eu posso falar no meu tempo, Rivelino. Mas o Zuza, infelizmente, não tive o privilégio de acompanhar a carreira dele, mas está na história como o maior goleador, né? Evidente. Eu, infelizmente, também não vi, né? Mas está registrado. Sport TV, somos todos campeões. Fiat Toro 2.4, venha conhecer. Jorge Vinícius e Rivelino, o Leno já está de volta, mais um aí com bandagem na cabeça, vai ser difícil identificar quem é quem agora, hein?
O Lennon está de esparadrapo lá de cima até embaixo no queixo, onde ele sofreu um corte. Ele só não vai poder conversar com ninguém, muito menos sorrir ou falar algo com o árbitro, com algum companheiro. O Leandro Santos retornou ao gol do Guarani. Vai continuar no gol do time bugrino, aparentemente, o Leandro Santos aí. Perdão, Jorge Vinícius, é que o comentário no Banco Chiesa era justamente esse. Ele pediu, vai seguir, dá para ir mais um pouco. Ele havia feito sinal que não daria para continuar na partida, mas vai insistir um pouco mais o bom goleiro do Guarani, o Leandro Santos. Nem tiro de meta está batendo, deixou ali para o zagueiro Genilson. Tirou o Júnior Campos na defesa do Taubaté. O Ederson, Bruno Nazário, levou para a área, Bruno Nazário bateu, gol do Guarani, Bruno Nazário, com a cabeça enfaixada, foi para a dividida, ganhou o lance, jogou a bola à frente, adiantou, invadiu a área para marcar o primeiro gol do Guarani. Veja o erro do Nildo. O Ederson dá o passe à frente. Aí o Bruno Nazário tira do Éder e com a perna esquerda joga no canto baixo esquerdo do goleiro Célio. E desta maneira abre o marcador para o Guarani. Agora aqui no Joaquinzão, 1 para o Guarani, 0 para o Taubaté. Gol do Bruno Nazário. O jogo estava muito equilibrado. De fato, a gente tem que reconhecer que o padrão defensivo prevalecia. Mas o Guarani tem uma condição que chama atenção. Tem 4 homens ofensivos que são de qualidade, né? Além do Fumagalli, o Anderson e o Leandro, o Bruno Nazário surgiu como elemento surpresa, né? Aproveitou a falha dupla da defesa do Taubaté. Primeiro gol do Bruno Nazário na Série A2, ele que tinha contrato com o Cruzeiro e estava emprestado para o Hoffenheim, foi contratado agora pelo Bugre de Campinas até o final de 2017, depois do fim da Série B. Sobrenome de artilheiro tem Bruno Nazário. E ele teve que sair aqui de novo, viu, Jorge Nazário. Ele teve que sair de novo aqui para o campo porque tem sangramento de novo na cabeça, o árbitro pediu para ele se retirar, está fazendo um novo curativo o médico do Guarani. Mais uma vez sendo atendido o Bruno Nazário, autor do gol do Guarani. O Guarani vai chegando neste momento à sexta posição. Vai chegando a 23 pontos. Somando a sexta partida de invencibilidade. O Vadão, que voltou ao Guarani, assumiu o time na última rodada com uma grande vitória para cima do Água Santa por 2-1 em Diadema. Vai mantendo aí o aproveitamento de 100%, 2 jogos com 2 vitórias até o momento. Auremir, passe errado de graça para o Nildo. Israel, bate para frente, ligação com o Thiago Tremonte. Saiu do Auremir, de novo o Taubaté escapando aqui na esquerda com o Israel. E a bola bate no corpo do Lennon e vai para a linha de fundo. Escanteio para a equipe do Vale do Paraíba. Guarani chegou ao seu 17º gol na Série A2. Sua defesa sofreu 14, já tem um saldo positivo de 3 gols. O árbitro autoriza a cobrança de escanteio. O Taubaté vem com o Cassinho na primeira trave. Apareceu o Genilson. É novo escanteio para o Taubaté. 33 minutos do primeiro tempo. O árbitro já apitou. Na bola, Cassinho, na segunda trave, saiu dando um soco nela, Leandro Santos. Bate o lateral, Alex Silva. Não chega para o Kaique. Guarani ainda com 10 jogadores, o Bruno Nazário fora de campo, está pedindo para voltar, o árbitro não olha ali para o quarto árbitro. O quarto árbitro, o Thiago de Matos, já sinalizou e agora sim, já voltou o autor do gol do Guarani. Bruno Nazário em campo. Nildo. Recebe do Kaique, Nildo. Alex Silva tentou cortar, saiu da marcação ainda o Alex Silva para a área. Kaique girou. Tira Diego Jussani. A sobra do Cassinho emendou pelo alto. Cassinho chutou bem longe.
Sport TV, somos todos campeões. Clear Man, refrescância e zero caspa. Perdeu o jogo do seu time ou seu programa favorito? Assista ao melhor do esporte quando e onde quiser. Baixe agora o aplicativo ou acesse sporttvplay.com.br e é só conferir. O momento das duas equipes mostra exatamente o que é o placar. O Taubaté teve até mais oportunidades, né? O Guarani teve uma real e marcou. Mas isso mostra muita questão emocional, né? Parece que o Vadão deu uma arrumada na casa, né? Bateu o lateral, Lennon. Passou pelo Eliandro, vai disputar a bola com o Israel. Chegou o Ederson. E aí o Éder em cima dele cometendo a falta. À frente do assistente do Patrick Bardawil, falta. Você está revendo a infração cometida pelo zagueiro Éder em cima de o Ederson. Na sequência da Série 2, você tem Campeonato Carioca, Taça Rio, a quinta rodada. Já, Jader Rocha, Lédio Carmona, toda a nossa equipe para Vasco e Boa Vista. Guarani vem para a cobrança da falta com o Fumagalli. Quase que um mini escanteio para o Fumagalli. Olhar fixo lá para a área. Fumagalli já foi autorizado, partiu Fumagalli, o cruzamento feito e o desvio do zagueiro Genilson para a linha de fundo. Só reposição para o goleiro Célio. Sobe Genilson, volta para Cassinho. Alan Mota se apresenta, faz o giro. Cassinho de novo. Alan Mota agora passando a bola para o jogador mais livre aqui, sem marcação, Kaique. Devolve no Alan Mota. Um para o Guarani, zero para o Taubaté. Série A2, complemento da 14ª rodada. Você acompanha aqui no canal Campeão. Éder com liberdade. Vai evoluindo o zagueiro do Taubaté. Errou o passe, Genilson. O toque errado do Fumagalli. Fica para Kaique. Proteção feita, agora procura alguém para jogar. Teve que recuar o Kaique para o Alan Mota. A inversão é perigosa, a bola atravessada de novo para o Alex Silva, que recebe ali na direita do Thiago Tremonte. De novo Thiago Tremonte. Tabelinha com o Nildo. Avança o Taubaté, Nildo para Alex Silva, tentou pelo alto, a bola encobre o Leandro Santos. Ainda houve o desvio, o goleiro do Guarani na bola, o Alex Silva tentou cruzar. E aí a bola ganha efeito e o Leandro Santos dá um tapinha nela, jogando para a linha de fundo, escanteio, quase o empate do Taubaté. Leandro Santos salvou de novo o Bugre. Vem para a cobrança, Thiago Tremonte na primeira trave. Chegou o zagueiro, não. O lateral esquerdo do Guarani, o Gilton, agora. É novo escanteio para o Taubaté. Partiu Thiago Tremonte. A bola alta. Tentou Everton. Cabeceou para baixo. A bola subiu demais e facilitou a defesa do Leandro Santos. Ligação direta do goleiro do Guarani. Não chega para o Bruno Nazário. Auremir. Gilton. O Ederson pressionado. Veio para tomar a bola dele o Cassinho. O passe aqui para o Israel. Mas o Israel passou da bola. A bola enganou. Deu uma quicadinha ali na lateral. Enganou o Israel. Sport TV, somos todos campeões. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. E olha o Fumagalli, cabeceando para a defesa do Célio ali no cantinho. Aparece agora o goleiro do Taubaté, o cruzamento do Lennon. Fumagalli sobe com liberdade, não saltou muito não. E o Célio deu um tapinha para desviar, para salvar o Taubaté e também o narrador. Tem escanteio o time bugrino. Com a cabeça enfaixada, o autor do gol, Bruno Nazário, sendo bastante vigiado ali na área.
Fumagalli posicionado para a cobrança. Jogada ensaiada, o Ederson devolve a bola para o Fumagalli. Pintou o cruzamento, ela viaja para o Eliandro, passou por ele, sobrou para o Célio. Sai bem o goleiro agora, por baixo, para defender. Everton gira e já é desarmado. Volta ainda para o Everton, o domínio não foi dos melhores. Alan Mota. Não está numa noite legal o artilheiro do campeonato da Série A2, Everton, atacante do Taubaté. O problema maior do Taubaté não é nem a questão ofensiva. Eu até concordo realmente que o Everton está um pouco isolado. O problema do Taubaté é a retomada. Quando o Guarani arma o contra-ataque, o time é muito lento para se reorganizar na marcação. A sorte que o Guarani não encaixou os contra-ataques. Mais um lateral cobrado pelo Lennon. Bruno Nazário desvia, o Ederson junto com ele, Alex Silva. Passamos dos 40 minutos do primeiro tempo. Segue 1 a 0 aqui para o Guarani. Na classificação, São Caetano, Rio Claro, Água Santa e Batatais formam o G4. São os quatro primeiros colocados. Os quatro primeiros vão para as semifinais da Série A2. Os últimos seis serão rebaixados. O Guarani é sexto neste momento. Passe do Fumagalli por dentro. Bruno Nazário tenta chegar. Lennon, primeiro Israel. Apostou corrida, chegou, colocou o corpo à frente, faz a proteção Israel. Júnior Campos. Corre Thiago Tremonte, quem recebe é o Cassinho com falta. É falta para o Taubaté. Com pressa, Cassinho bateu para o Everton. Diego Jussani antecipou bem. Agora Bruno Nazário. Sport TV, somos todos campeões. Brahma, quando você se sente incrível, isso pede Brahma. Recebe para o Guarani, Evandro. Passou fácil pelo Kaique. O Ederson para Fumagalli. Agora chega Gilton. O lançamento é bom na área. O Ederson para o Bruno Nazário. Recebeu, bateu e a bola sobrou para o Ederson. Estava impedido, estava bem à frente, adiantado o Ederson. E o jogo está parado. Perdeu o Guarani uma grande possibilidade com o Bruno Nazário. Demorou muito para bater, ele escorregou. E o Ederson, quando dominou a bola sobrou para ele ali. Ele já estava adiantado, estava impedido. O Guarani foi mais eficiente no primeiro tempo. Um time mais organizado. A proposta do Badão foi essa, jogar no erro do adversário. Então, Taubaté marca muito mal, principalmente com os laterais. O Alex Silva está levando um baile nas costas por ali. O Guarani merece o placar e, olha, tem a condição até de ter um pouquinho mais a posse de bola e se aproveitar o contra-ataque, sair rápido e aproveitar essa marcação lenta do time do Taubaté, pode até ampliar o marcador. O placar é justo. Aí Kaique, Thiago Tremonte, devolve para o Kaique, aperta Gilton, o Kaique chutou no Gilton, depois a bola desviou no Kaique que estava caído, o lateral é para a equipe de Campinas, para o Guarani. O Taubaté está 32 anos afastado da primeira divisão do Campeonato Paulista. A última vez que o Taubaté disputou o Paulistão foi em 1985. O Guarani disputou pela última vez em 2013. Portanto, há 5 anos na segunda divisão, na Série A2, buscando o seu retorno à elite do futebol estadual, o Bugre de Campinas, que domingo então completa 106 anos, vai receber no Brinco de Ouro da Princesa o Sertãozinho. E o Taubaté vai viajar, hein? Vai a Penápolis enfrentar o Penapolense no estádio Tenente Carriço no próximo domingo. Mais 5. O jogo vai a 50 minutos nesse primeiro tempo. Guarani na frente, 1 a 0 Guarani para cima do Taubaté. Taubaté neste momento é 10º colocado, Guarani é o 6º. Ainda hoje na sequência da Série A2,
Tem campeonato carioca, quinta rodada da Taça Rio. Jader Rocha, Lédio Carmona, nossa equipe para Vasco da Gama e Boa Vista. É já já, na sequência de Taubaté e Guarani. Olha, o Bruno Nazário continua sangrando e é retirado do campo mais uma vez. É a terceira ou quarta saída do Bruno Nazário para ser atendido, deixando o Guarani com um jogador a menos. Fumagalli tenta tomar a bola, conseguiu e tomou o tranco por trás. Falta para amarelo para o Thiago Tremonte. Passamos a dos 45 minutos regulamentares. O Marcelo Aparecido de Souza promete jogo nesse primeiro tempo até 50. Fumagalli mancando. Cara de pau do Thiago Tremonte, hein? Reclamar que não fez a falta. Que chegada, hein? Lennon para a cobrança. Na diagonal buscou o Gilton. E a bola sobrou para ele. Gilton para o Eliandro. Errou o passe. Júnior Campos afasta da área do Taubaté. Aí o Cassinho. Passou por ele, a bola se perdeu, lateral é para a equipe do Guarani. E não vai terminar o primeiro tempo o Bruno Nazário, não. Já foi direto para o vestiário do Guarani. O Guarani vai terminar o primeiro tempo com um jogador a menos. O médico vai fazer uma coisa mais legal ali. Um curativo melhor para parar o sangramento. O médico do Guarani não consegue parar esse sangramento na testa do Bruno Nazário. Eliandro, falta em cima do atacante do Guarani. Diego Jussani bate a falta aqui na direita para o Lennon. Avança bem. Dominou contra a marcação do Israel. De canhota faz o levantamento. O Ederson tenta. Sobrou para o Éder antes do Fumagalli. Fez de tudo o Nildo para evitar a saída da bola. Não conseguiu. Arremesso lateral é para o Guarani. O Ederson para a reposição. Jogou ali para o lateral esquerdo. Gilton faz uma graça. Traz para o Evandro. Bom corte do Evandro. Saiu do Cassinho, mandou para o Ederson, mais atrás, a falta em cima do Gilton. Todas as bolas cruzadas na área do Taubaté, a defesa do Taubaté leva desvantagem. Não sei se aquele lado do campo tem uma deficiência na iluminação aqui do Joaquinzão. Mas bola na área, principalmente procurando o Eliandro e até o Fumagalli, né? Quase fez o gol, né? 47, o primeiro tempo vai a 50. Fumagalli para a cobrança da falta. Chega o Gilton, jogada ensaiada. Rolou para o Fumagalli. A batida pelo alto. A bola se perde para fora. Ainda hoje no Sport TV 2, 9h40 da noite, Superliga masculina de vôlei. Quartas de final, terceiro jogo, Campinas e Montes Claros. Com o Jota Júnior e o Nauber. Falta em cima de o Ederson. E vai sair mais um cartão. O Alex Silva já tem amarelo, vai ser expulso, hein? Está expulso o capitão do Taubaté. Aos 48 minutos, tomou o segundo amarelo, fez a falta em cima do Ederson. E está fora. Para desespero do treinador Evaristo Pisa, Rivelino Teixeira, o Taubaté perde o jogo nesse primeiro tempo por 1-0. Com um jogador a mais, depois que o Bruno Nazário foi para o vestiário para ser melhor avaliado e ser feito um curativo ali junto à sua cabeça, perde agora o Taubaté, o Alex Silva, nesse lance de falta para cima do Ederson. É, o controle emocional, a imagem é muito clara, né? A arbitragem simplesmente interpretou a regra. Já tinha o amarelo, isso é falta para cartão amarelo. Segundo cartão, expulso. Emocionalmente, o Taubaté não está bem no jogo, não. Está sentindo. O Guarani merece o resultado. O Guarani não fez um grande primeiro tempo, mas foi cirúrgico, aproveitou. Joga para o gasto, né, o Guarani? É, chegou e fez, né? 1º minuto do primeiro tempo. Agora os dois times vão terminar o primeiro tempo com 10 jogadores de cada lado. Alex Silva expulso do lado do Taubaté e o Bruno Nazário no vestiário acertando o seu curativo. Só volta para o segundo tempo, mas o Guarani tem 11. Não perdeu ninguém, não.
Vem Lennon para a cobrança do lateral. Jogou no Fumagalli. Recebe de novo na linha de fundo. Lennon lá na segunda trave. Bola muito alta. Vai sobrar para o Ederson. Caiu na dividida com o Thiago Tremonti. A bola vai para a lateral. O arremesso é para o Taubaté. E o Nildo deve fazer a função ali na lateral direita até o desfecho desse primeiro tempo. Volante Nildo. Vai terminar o primeiro tempo. Um para o Guarani, zero para o Taubaté aqui no Joaquinzão. Ergue os braços, Marcelo Aparecido de Souza, aponta o centro do campo. Encerrada a primeira etapa. Um para o Guarani, zero para o Taubaté. O Taubaté é décimo colocado neste momento. O Guarani vai subindo até a sexta colocação. Guarani vai chegando a 23 pontos e se aproximando demais do G4. Complemento da 14ª rodada, de um total de 19 nessa primeira fase da Série 2 do Campeonato Paulista. Concluída esta rodada, sobrarão mais 5 jogos para cada equipe. Felipe Cury, Jason Matias, na saída dos jogadores, já no nosso intervalo campeão aqui pelo Sport TV. Felipe. Aguardando aqui a saída dos jogadores do Taubaté. Vamos ver se o Alan Mota, agora o capitão empossado aqui da equipe do Taubaté. Alan, quais foram os principais erros da equipe do Taubaté nesse primeiro tempo? Erros que não podem ser cometidos no segundo tempo. Um erro grave ali no gol deles, né? Demos o gol para eles. O campo não está propiciando jogar com a bola no chão. A gente tem que acertar para o segundo tempo, pressionar eles e buscar o empate para pensar na vitória aí. Mas a gente deu o gol para eles. Muito obrigado ao Alan Mota, capitão da equipe do Taubaté, depois da expulsão do Alex Silva. Jason Matias. Estou aqui ao lado do Leandro Santos, o goleiro do Guarani, que fez importantes defesas, mas se sentiu um pouco mal no primeiro tempo. O que aconteceu ali, Leandro? Na verdade, desde ontem estou com uma gripe muito forte, né? A sinusite atacada. E pro lado de lá o vento está muito contra a gente, dor de cabeça, tudo. Falei pro professor aqui agora, ver o que, que ele acha, né? Se ele acha que eu devo continuar assim mesmo ou coloco o Luiz. Vamos ver ele, que ele vai falar agora. Mas foi um bom primeiro tempo, nosso time se comportou muito bem, né? Assim como já tinha sido domingo. Agora manter esse mesmo nível de concentração para ele poder sair daqui com a vitória. Legal, tem as palavras do goleiro do Guarani, que mesmo com sinusite fez importantes defesas no primeiro tempo. Jorge Vinícius. Valeu, Jason, Felipe. Nós vamos para o intervalo. A gente volta na sequência. Não saia daí. 1 Guarani, 0 Taubaté, Série 2 do Campeonato Paulista. Sport TV, somos todos campeões. Futebol 2017. Apoio Fiat Toro 2.4. Venha conhecer. Vivo valoriza, acumule experiências no...